E aí, pessoal, seja bem-vindo. Você está aqui no canal Céu. Hoje vou estar respondendo aí a pergunta aí do Warley, tá? Que mandou lá pelo Insta. Bom, você tem alguma dúvida, manda lá para mim no Insta, tá? Se você não me segue, vai aparecer aqui embaixo aqui. Se tiver interesse em alguma dúvida, me segue lá que eu vou tentar, tá? Tá tirando a sua dúvida ou dar atenção aí para você aí que tá com uma certa dúvida, tá bom? Bom, vamos lá. O Arlen mandou uma pergunta no Insta falando o seguinte, que depois da última atualização do seu S8, ele assim quando concluiu a atualização, seu S8 regrediu, voltou para o Android 8.0. E ele pergunta o seguinte, sabe por que aconteceu isso? Bom, o Arlen, o Arley, né? O Arley. É o seguinte, geralmente isso aí acontece quando a pessoa, não tô falando que é o seu caso, tá? Eu falo isso aqui quando a pessoa vai lá e apaga alguma atualização já do aparelho, tá? Aí ele dá um bug. Mas geralmente quando ele dá o bug, ele para de funcionar por completo, tá? No seu caso aí, acredito eu que você deu muita sorte de ele voltar a funcionar normalmente aí, pelo menos com o Android 8, tá? Então, não estou falando que é o seu caso, mas geralmente quando acontece esse tipo de problema aí, é porque alguma atualização dele foi apagada, tá bom? Bom, eu também cheguei a fazer uma pesquisa aí breve para você aí, tá? Na internet, e eu não encontrei ninguém falando a respeito disso aí. Tá, a respeito de o aparelho regredir com Android, ok? E lembrando que eu tô dando a minha opinião. Pode ser que eu esteja certo? Pode, mas também pode ser que eu esteja errado, tá? Mas eu acho que você deu muita sorte aí, tá? Seu aparelho poderia ter tido uma morte súbita, tá? Apagar e não voltar mais, tá bom? Lembrando que é a minha opinião, tá bom? Bom, eu não tenho como estar te dando maiores, né, maiores detalhes, porque eu não encontrei realmente nada referente a isso aí na internet, tá bom? Vou ficando por aqui, espero ter te ajudado de certa forma, se der mais também, e a gente se vê nesse mesmo canal em outro vídeo, ok? Tchau, tchau!